Chegando aqui, o Sageiro tá me procurando ali, né? Eu acho que acabou que tá me procurando. Deixa eu ver, cadê ele? Escondeu aqui, será? Escondeu ele aqui, peraí. E aí, meu querido? Engraçado, o bagulho dele do chapéu, rapaz. Rapaz, cara, que inglês de diabo. Eu achei o campeão que aqui perdido. Eu procurando você, eu falei, tá com o chapéu. Olha o Panamá dele aqui. Ele tava procurando através do chapéu, né? Mas eu disfarcei, fui no banheiro lá, fiz a maquiagem novamente. Sensação maravilhosa aqui, viu? Abraço pra todos, mas mais, mais filmagem aí. Cadê, meu irmão? Cadê a barata, meu irmão? Você tá de brincadeira, seu porra. Cadê? É verdade mesmo. Cadê, mano? Cadê? Uma barata dentro do prato da gente, pelo amor de Deus! Mata esse peixe, mano! Agora pra quê, moço? O quê? Pra que você começa a treinar agora, 5 horas da manhã? 5, agora é 8. 8 horas de quê? 8 horas da noite. Doide aí? 5 horas da manhã, ó, comendo aí, ó. Ó, para! Doide aí? Comendo, 5 horas da manhã. Ô menino Zé, olha esse ali, ó. Que é o menino Jesus, já, moço? O menino Jesus, isso aqui, coelhão. Mas como também? É, rapaz, tô levantando agora eu vou acordar a taideira ali pra gente ir tomar um bocado de cana. Ai, desgraça! Taideira! Ei, vamos ali na feira tomar um bocado de cana, minha perna. Já é 11 horas já. Que hora que é? Que 9. Agora é 11 horas, tá aí dentro! Vamos tomar um copo de cana ali, meu velho? Onde eu tô aqui, velho? Você tá doido, tá de brincadeira, velho? Você tá aqui em Sampa, velho? Aqui é em Sampa. Eu tô aonde? Em Sampa, São Paulo. Bora! Muito ressaca até ali, gente, olha! Aí vai, é ruim de ressaca também, menino. Vê? Eu penso que eu tô de ressaca ali, vai ruim, ó. Ô, galera bonita, olha só, gente, que maravilha. Estamos em Sampa. Vamos embora. Vamos pra feira agora do Macau de Cana. Vai demais, aqui é só sucesso. Olha que lugar bonito, ó. Alô, Dezeira. Se a Dezeira estivesse com nós aqui, realmente seria uma maravilha também, vai, Dezeira? Abração, meu querido. Tamo junto. Olha aí, meu. Bom dia, gente.
estamos chegando aqui agora, próximo aqui ao estádio Morumbi. Eu não sei se é desse lado ou é desse. Logo à frente aqui, né? Estádio Morumbi, em São Paulo. Daqui já tô vendo as torres lá, deve ser ele. Olha só que maravilha. Um passeio aqui por Sampa nesse momento. Olha só que bonito, hein? Parece o Morro da Lapa. Ah. Dali dá pra você ver o nome que tem assim. Estádio Morumbi. Olha lá, você aproximar aqui. Bom demais, conheci o estádio Morumbi, pelo menos por fora, viu? E até dia 27, dia 26, eu vou conhecer o estádio do Palmeiras. Eita! Allianz Parque. Nós estamos aqui agora na feira aqui em Sampa. Qual é o nome dessa feira aqui, estrangeira? Feira do Escura Ressaca aqui, ó. Lembrei da Feira de Santana. Alô, estrangeira! Ô DJ, é nóis, é um prazer imenso. Ah, bom, bom demais, cara. Você vê, é melancia, é maçã, alface. Essa é a Feira de Santana aqui, ó. Feira dos Cachaceiros. Alô, Matão! Já estão na frente aí. Nosso motorista. Olha a promoção, olha a promoção. Chega mais, chega mais. Manga, 4 mangas por 5 contas aqui, ó. 4 mangas por 5, enquanto na Bahia tá perdendo. Pô, tá dando é manga pro porcos. Pros porcos lá. Tomate, Andazeira. Lembrei da inteira, olha lá, inteira. Os tomates aqui, ó. R$4,99 o quilo. Essa é a pergunta do quê? Tudo baratinho aqui, ó. Laranja? E vai, seria sucesso.